Voltei. Vim falar sobre os cartões Nubank intermédio e original. Aqui, ó. Esse aqui é um dos melhorzinhos. Esse aqui não é muito bom. Esse aqui, ó. Muito cartão, né, gente? Esse Santander não é muito bom, não. Por causa que ele você tem que pagar R$ 25. Se você não usar, você paga 25. Se você usar, você passa assim, R$ 100 e você não paga. Então é muito ruim, por causa que você é obrigado a usar. Então, mesmo que o banco é muito rico, mas em vez de investir, né? E você, quando você for ligar, você tem que ter caçar número, onde está o número para você ligar, conversar. É horrível a ligação, é um barulho, ninguém vai escutar nada. Parece que o povo nem sabe trabalhar. Aí então, não gostei desse aqui. Eu tenho esse aqui, o intermédio, ele é ótimo. Você faz o cartão, chegou na sua casa, você desbloqueia. Tem como você fazer o pedido crediário. Mas o próprio aplicativo já tem como pedir Nubank, no Bank. No. Internet Bank. Você tenta que você vai conseguir logo logo que ele é 100% igual no Bank. Que é zero tarifa nenhuma. Você pode ligar que eles vão te normalmente. Ele é muito. Esse aqui é muito, muito legal. Esse cartão intermédio eu gostei muito. Até hoje eu tenho ele. Já tem quase uma, mais de um ano, acho. Que já tem mais de um ano que eu tenho ele. Eu sei, sempre eu uso ele. Então, e tem o original que você indicar amigos, você ganha R$ 40. Se eles fazer o pedido do cartão e usar o cartão, aí você ganha R$ 40. Cada indicação, imagina, você indicar 10 pessoas, mais 10. E eles vai fazendo e você vai ganhar muita grana, né? Mas tem que melhorar muito, por causa que eu até hoje não desbloqueei, por causa que tem. Baixar o toque original, tem que pedir uma senha lá, ligar para eles, se o número é um número é fixo lá, não dá para não conseguir até hoje. Então, vocês pode pedir. Quem gostou, gostou. Eu não gostei desse aqui não. E tem o Nubank, que é igual esse aqui, né? Você sempre paga direitinho para você conseguir esse aqui. Você paga qualquer lugar. Qualquer lugar você paga sempre antes, qualquer loja, tudo vai pagando sempre antes. Se eu não acabou de limpar, vai comprando, vai pagando sempre antes. Você comprou a prazo? Paga sempre antes. Antes do vencimento, qualquer lugar para você conseguir seu score aumentar, seu número aumentar, para eles te liberar. Eles veem que você está sendo um bom pagador, água, luz, qualquer coisa. Não paga atrasado. Se paga uma vez, tudo bem. Mas você vai começar a pagar atrasado. Se você fica atrasado, seu nome atrasa, você não vai conseguir. Vai demorar você conseguir. Você sempre pagando sempre. Eu sei que muita gente está louco por isso. Aonde que eu vou? Tem hora? Eu vou comprar. O povo fica doido, o povo falta chorar. Fica o Nubank, é o Nubank, é o Nubank. Eu fico doido, falo assim, o que que é, gente? O povo tá maluco. Aí eu, Nubank, né? Quem pode, pode. Quem não pode, é então. Pra você querer, paga sempre antes, qualquer lugar onde você esteja. Sempre antes, pra você conseguir seu score de aumentar, pra você conseguir o cartão que você quer. Qualquer lugar você tentar com crediário, se tá pagando sempre antes, você vai conseguir. Porque você está pagando em dia, você paga sempre em dia, não atrasar, evita ao máximo, não empresta não para ninguém para ficar atrasando, que outra pessoa pega como seu nome e atrasa, você que pede, porque tem seu nome. Aí você vai salvar para baixo, e quando você for querer um cartão bom igual esse, ou outro cartão, ou Page, que o novo agora, Page, ele também é igual o original, e igual o. Tem outro aí também, que eu esqueci o nome, é sem tarifa, né? Que é ótimo. Então aí você pega sempre antes na data certinho. E você deixa o like, se inscreve. E eu vou falar mais logo, logo eu vou falar sobre lendas urbanas, sobre almas perdidas. E muita gente fala que já viu no rio, já viu andando. Você assim, não viu a alma, mas escutava, quando a árvore não era nada. Tem umas regras aqui, sabe? Muitas coisas já viu fogo, bola de fogo, não sei na onde, mas quando. Tá muito longe, você acha que tá longe, tá perto, mas quando você vai andando, nunca chega perto. Já vem um sonho, mostra não sei o que é ouro, quando tá um terror. Gente, muitas coisas legais que eu vou filmar e vou falar tudo sobre isso aí. Eu vou, sabe, estudar tudo direitinho, porque muita gente mais velha já me contou, parentes meus. Cidade grande que não tem isso, muitos você não sabe muito. Mas a cidade mais pequena que tem muitas lendas, é muito bom de escutar. E eu gosto mais é quando assim, não é que eu gosto que a pessoa morre. Mas quando a pessoa falece, aí as pessoas começam a contar isso aí, começam a falar, não sei o quê, não sei o quê. Aí
É bom, né? A gente se cuidar e funcionar de novo, fazer um vídeo sobre isso. Então, você dá, deixa o like e se inscreve, tá? Eu falei, meu Deus do céu. Então, gente, deixa o like, se inscreve e tem muito mais logo, logo. Até.